Rapaziada, olha que bizarro. Semana retrasada eu postei um vídeo falando sobre o Scouter, que é um gringo que tem mais de 10 mil horas de CSGO jogando só de Scout. E ele ficou muito bom, né, com Scout. Afinal, 10 mil horas jogando só com uma arma, o cara vira um especialista praticamente. E ele tem 10 mil horas jogadas, não é como eu, que tenho aqui, ó, quase 24 mil horas, mas nem metade disso é jogando CSGO. É que eu não desligo o PC e eu nunca fecho o CSGO, e não é pra acumular hora. É simplesmente porque eu sou desleixado e acabo esquecendo. E aí, né, ao longo de pouco mais de 7 anos, eu acumulei mais de 23.800 horas de CS, é muita coisa. Alguém aí sabe quem é o jogador de CSGO com mais horas registradas em jogo? É isso que eu vou mostrar pra vocês. Antes, só pra vocês terem uma noção, um ano tem 8.760 horas. Esse maninho aqui, com essa foto de gato... Essas fotos são demais, cara. Esse cara tem nada mais, nada menos que 73.250 horas registradas em jogo de Counter-Strike Global Offensive. 73.250 dá mais de 8 anos. Se o jogo foi lançado em agosto de 2012, é como se ele tivesse jogado desde o lançamento do jogo até 2020 sem parar. É muito tempo, mano. É muito tempo. Ou então de 2015 até aqui, mano, É surreal pensar que alguém tem praticamente a vida de uma criança dentro de um jogo. Mano, olhando aqui o inventário dele, eu vi que ele tem algumas skins legais também. Como, por exemplo, uma AWP Asimov. Ele também possui vários e vários desse adesivo aqui, que eu nem conhecia. O adesivo da Team Solo Mid, de Colônia 2015. Ah, é baratinho, R$7. Também tem alguns adesivos aqui da Team Quinguin. Muitos adesivos, inclusive. Uma Karambit Marble Fade, sem pattern raro, mas é uma Factory New com float bom, 0.010. Uma K47 Fire Serpent Field Tested, skin legal também. E muitas medalhas. Muitas e muitas medalhas. Medalhas raras. Como esse troféu de prata aqui de um dos primeiros majors que aconteceu. Lembrando que não é um troféu de jogador. Ele não é jogador. É um troféu de bolão. Famoso Picking Challenge. Esse site aqui, rapaziada, mostra as contas no CSGO com mais horas. O Bowls é o primeiro. E o segundo é um tal de Aerviense, um jogador da Coreia do Sul, que tem ali quase 72.100 horas. Ele tá pau a pau com o Bowls. A partir do terceiro, eles estão muito atrás. Tem menos de 65 horas de jogo, enfim. Será que um dia eu chego lá? Faltam mais ou menos aí 50 mil horas. Quantas horas você também nesse vídeo tem de CSGO? Comenta aí, eu quero saber. E se inscreva no canal, eu tenho o sonho de bater um milhão de inscritos e tamo quase lá. Tamo junto, galera. Boa noite, senhores.